como tá? Agora, ó, vamos lá, filho. Como ficou. Acabei de chegar aqui na horta aqui, o Tieta já tá chegando com a tobata ali. Vamos acompanhar o trabalho dele aqui hoje.
desse jeito não. Eita danado. Soltou. Tem que apertar a prensa dela ali, Rogério. Eita, mano, ó, largou o canteiro. Vai, mano. Rapaz. Tem que pegar a caixa. Tem que pegar a abraçadeira mais forte, mano. Segura a caixa. Não é abraçadeira, é rosca. Aqui na roça é assim, ó, um ali limpando o canteiro, fazendo outro canteiro que for bata aqui e regando a horta ali. Rapaz, é trabalho demais.
Tieta Rogério. Acabou, Tieta? Eu vou deixar a máquina até aqui. Vai deixar aqui. Rapaz, é um trabalhão, né? Tieta, obrigado por ter deixado eu te gravar aí, hein? Agora, ó. Vamos lá, filho. Como ficou?